Como é que é, malta da pesada? Estamos aqui de volta para uma nova série no canal. Esta série será para as terças e quintas-feiras, substituirá a série cancelada Robocop Rogue City e é da Callisto Protocol. Este jogo, acho que nos vamos assustar um bocadinho, mas já estive a experimentar e gostei bastante do que joguei. Deixem-me, antes de mais, ler aqui um bocadinho da Wikipédia deste jogo, só para vos apresentar um pouco. Está em inglês e vou ler em inglês. Então é o seguinte: The Callisto Protocol is a 2022 survival horror game developed by Striking Distance Studios and published by Krafton. It was released for PlayStation 4, PlayStation 5, Windows, Xbox One and Xbox Series X on December 2, 2022. The game was directed by Dead Space series creator Glenn Schofield and it's considered a spiritual successor to the series. Esta última parte da descrição para mim é a mais importante, sendo que realmente este jogo tem uma grande parecência com a série de Dead Space, que ainda não jogamos neste canal, mas iremos fazê-lo. Estava muito de jogar o Dead Space Remake, para ser sincero. Mas voltando a focar aqui no Callisto Protocol, é um sucessor, digamos assim, do Dead Space Series e foi dirigido pelo mesmo realizador, digamos assim, entre aspas, do Dead Space, o que é bastante. Nem sabia, não sabia isso e estou bastante contente com esse facto. Este jogo também usa atores. A personagem principal é o Josh Duhamel, que parece-me, eu conheço a cara dele, não conheço nenhum dos filmes dele e parece ser assim um ator da Netflix, não querendo dar aqui cheio de nenhum filme da Netflix ou assim, mas simplesmente não conheço nenhum do seu trabalho que eu me lembro assim à primeira vista. Outra atriz também participa nesse jogo e essa sim. Gosto e já vi algo em que ela participa, que é a Karen Okahara, acho que é assim o segundo nome dele, mas é a Kimiko dos The Boys, uma das minhas personagens favoritas da série The Boys. Ela também aparece nesse jogo. Só para dar aqui uns exemplos de alguns atores que aparecem neste jogo. Ou seja, porque é que eu estou a dizer isto também? Que este jogo parece-me ser legit, tipo, parece-me ter aqui um grande esforço para conseguir fazer este jogo. E eu já joguei um bocadinho, posso-vos dizer que joguei e até perceber o combate, ou seja, não foi muito mesmo. Vi algumas das cutscenes só para ver se estava tudo bem, se rodava bem, basicamente, num PC. E é isso. E fiquei bastante impressionado. Acho que vamos começar já, não tenho grande coisa a dizer. Foi o engine, é o Unreal Engine 4. Eu acho que não tenho mais nada a dizer sobre o jogo. Por isso, vamos começar. Ah, não tenho nada sobre o jogo, mas tenho sobre a série em geral. Vou jogar no PC, com teclado e rato. Vídeos de 1 hora, terças e quintas. 18 horas, já sabem como é que é. Acho que não tenho. Agora sim, não tenho mais nada a dizer. Vamos então começar o gameplay. New Experience. Temos aqui o Normal Mode, que é o normal. Hardcore Mode, que é mais difícil, digamos assim. Contagion, que é Stronger Enemies, Limited Resources, No Manual Saves. And your progress is reset to the beginning of the chapter if you die. Not a bad mode. Já vi. É, parece ser bastante interessante. E depois aqui o Dismemberment.
Jacob takes control in this new mode and can deal massive damage as its shot knocks off enemy limbs. Ou eu diria que este é o easy. Vamos jogar o normal mode. Aqui o security... Ups. Cliquei para ver o que é que... Se tinha alguma descrição e ficou agora no maximum. Eu ia pôr no normal, mas olha. Esta personagem aqui que vocês vão ver, esta personagem feminina que está a caminhar, é a Kimiko. A atriz Karen Fukuhara, penso que é assim o nome dela. Não tenho certeza sobre o apelido. Isto é uma cutscene, eu não estou em controle desta personagem. Shocking footage from Europa. A brazen attack by the Outer Way terrorist group, led by the notorious Danny Nakamura. That's enough. We got a job to do. This is Callisto Hangar Control to UJC Charon. You have cleared the security perimeter. Roger, Hangar Control. Laying in course for Europa Station. You got something to say? You're gonna keep flicking that thing all day. I was watching that. It's our last run, Max. And I'm done talking about it. Then what do you want me to say? How about thank you? Because after this job, we're never gonna have to work another day in our lives. Well, I guess you got it all figured out. I guess so. Come on, man, what is this? Huh? Back and forth, Callisto to Europa, all this additional security. It's a prison moon, Max. They take their security pretty serious. And what about the attacks? Huh? How do you explain that? By the Outer Way? They've been hitting targets all over the sector for the past 6 months. We got a yellow light in the cargo hold. That's probably nothing. Well, it's still worth checking out. You shouldn't worry so much, you know? You live longer. Port and starboard sensors are both showing errors. Go check them out. I'm going. Agora sim tenho controle sobre a personagem. E o primeiro comentário que eu tenho de fazer ao jogo é que estes dois estão aqui a suar que nem cavalos, mas não tiram o casaco. É o que eu tenho a dizer. Bem, temos de explorar aqui a nossa nave, porque parece que está um alerta algures na nave. Personal log. We're docked at Callisto Hangar. Can find the quarters while they load the cargo. Max has been on my case about these Europa runs. We've done jobs like this before. Don't know why he cares so much now. I mean, it's just a job. Gotta keep your head down and your mouth shut. Um pequeno log aqui sobre a nossa personagem favorita. Ai, favorita. Nossa personagem principal. Também podemos investigar, mas não tem mais nenhum interagível aqui nesta parte da nave. And here's the bathroom. Bem, o que nós temos de investigar é agora aqui nesta área. Por isso vamos a isso. Por este lado aqui parece que está bloqueado. Ainda não temos acesso aos nossos controles de movimento para saltar, nem correr, nem nada disso. Por isso temos de seguir aqui o que o jogo nos indica. Come on, Max, you gotta stack these right.
And this better be worth the trouble. I should check out the rest of the ship. Bom, estamos basicamente a ver se a mercadoria está tudo bem. Son of a bitch. The slight jump scare. Eu não sou grande fã. Não sou grande fã de jogos de terror, entre aspas. Mas eu gosto bastante do Dead Space e estou bastante empolgado de jogar este jogo. Vou tentar não me assustar muito, tenho que passar essa barreira. Sempre tive uma barreira com jogos destes que sei que são bons, só que... É, o que me mata é mesmo a música e o suspense, nunca são os bichos nem nada disso que me assusta. É sempre a música. E tudo que acompanha. Max, we got trouble. What's up? We've been boarded. Oh shit. The outer way? Yeah, I'm guessing. All right. Well, we can get your ass back up here. And watch your back. You know, they could be anywhere. Ok, parece que alguém entrou na nossa nave. E parece ser aqueles terroristas que fizeram aquele ataque na primeira cutscene que a gente viu. The Outer Way. Dampening field still in effect. Not for long. What do they want? How should I know? Neste primeiro episódio vamos ter ali as frames. No canto superior direito, só para ver se eu já verifiquei se funciona tudo perfeitamente, mas agora com o OBS é outro teste necessário. E parece que nós não vamos então meter-nos com ele, vamos fugir para o nosso cockpit. Max, heading for the bridge. E parece que a Kimiko, vamos nos chamar assim para já, faz parte dos terroristas. Agora temos de chegar ali ao cockpit lentamente. Jacob, get up here! I'm trying, man. Hurry! Warning. Inertial dampeners online. Ship's caught in the moon's gravity! We're being pulled in! Ah!
told you not. I told you not to worry. Max. Max. Hang on, buddy. I'm coming. Hey. Oh. Chico. Chico. Why didn't you? Why didn't you listen? Hey, come on. Come on. Oh, God damn it. One life sign detected. Continuing search. Black Iron Security, you the pilot? Yeah. And him? He's gone. Then we'll just need the one. Okay, let's get you out of here. Manifest says you were running cargo out of the hangar. Don't get many of you freelancers out here. I was just doing my job. Don't I know it? Thermal regulators enabled. This is the first ship I ever lost. We were boarded by... Let go of me! Her! She's the one who... Hey! Cool your jets, cargo jockey. You do your job. You let me do mine, all right? Sir. Yes, sir? Whatever you say. Grab him, too. Hey! What are you doing? Hey! I didn't do anything! What the fuck are you looking at? Why? Huh? Way too late for this shit. Okay, inmates, do not speak unless they are spoken to. There's been a mistake. My name is Jacob Lee. I'm not an inmate. You were inmate. 532-521. You address me as Captain Ferris. What? No. I'm just a cargo pilot. I was attacked by the Outer Way. By her. She crashed my ship and she killed my first officer. I don't care. Warden's orders. Oh. Speak of the devil. Choice. Every choice in your life has led you here. To this moment. To this place. The only place where you truly belong. To find the one thing that has always been missing. A purpose for your meaningless life. This is Warden Cole, and together, we will find that purpose. Welcome to Black Iron Prison. I just love that last part. Gives me chills every time. End of the line, get up. Inmates. I gave you a direct order. This is not right. I don't belong here. Listen. You know they call Callisto the Dead Moon. Dead. Just like you would have been if I hadn't fished you out of that wreck. I mean, shit. As far as anyone else is concerned, you are dead. It's time you moved on. Because you're crossing over to a new kingdom. No. My kingdom. So whatever it is you're holding on to right there, that's your old life. You gotta let that go. Because your new life is entirely in my hands. Surprise, dead man! Okay.
Grab her. Let's go. We're now entering Black Iron Prison, a division of UJC Corrections. Proceed immediately to new inmate processing. No! Hey! Stop it! No! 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 Hey! Wait! Wait! No! No, you got it! Inmate 532-521. Dr. Caitlin Marler, and as per Article 412 of the UJC Penal Code, you will now be fitted with a core device. But doctor, he's not in the system. We don't know. Just prep the device. That device! No! No! You're a goddamn doctor! Yes, stop. And I intend to faithfully execute my responsibilities. Try not to move, it'll only make things worse. Oh, fuck you! Doctor, he's flatlining. Injector. Security personnel, report to the main cell block. This is not a drill. Please, remain calm. There is nothing to fear. What the hell? Something's not right. Ok, pessoal, finalmente terminámos aqui as cutscenes. Cá estamos no jogo. Como bem, esta a barra aqui verde na nossa nuca representa a nossa vida. E é uma direta... é igualzinho ao Dead Space, só que o Dead Space é na vertical e não na horizontal. E temos também aqui o nosso melhor amigo no Dead Space, o Stomp. Dou-vos já aqui a primeira dica e única dica que precisam se quiserem jogar este jogo, não tenho a certeza, mas se quiserem jogar algum Dead Space, alguma vez virem ao corpo, kick it. Esta é a minha única sugestão para este jogo. De resto, é tudo blind, não sei o que é que vamos encontrar, nem sei a melhor maneira de jogar o jogo. Então... tivemos um bocadinho de azar, não? Aqui a nossa personagem, o Jacob. Fomos assaltados. A nossa nave caiu. E fomos presos. Da mesma forma que a nossa... com quem... causou isso tudo. E agora? Tivemos um pesadelo com o nosso amigo que morreu nesse crash. Que também é traumatizante. E agora de repente acordamos, não sabemos quanto tempo é que já passou na nossa perspectiva, não dizem, mas algo se passa aqui nesta prisão, ou pelo menos penso que seja uma prisão e parece. Temos ali já aqui nossa primeira dica do que se poderá passar, talvez, como é que se chama,
Assim, o capítulo chama-se Outbreak. Acho que já sugere alguma coisa. Mas para já parece só que é uma rebelião aqui dos prisioneiros. Vamos investigar. Bem, se isto for uma cena de Inmates, as defesas são um bocado cruéis. Este jogo, eu acho que este jogo também é PG-17 ou 18. Violência. Então, porém sensíveis. Turn away now. Aquele officer que apareceu também é um ator conhecido. Ele participou na série Smallville, exatamente. Eu já estive a pesquisar um bocadinho sobre este jogo e sobre os seus atores. Esses são os três que me chamaram mais a atenção. Não podemos interagir aqui com este robô. Felizmente ele também não interage connosco. You guys okay? Parece que será de fumo que eles estão assim ou será que alguma infecção deu outbreak, como diz o início do capítulo. Ok, tá. Não podemos passar por ali, por este portão. Os prisioneiros que não têm camisola parece que estão um bocado agressivos. Mas isso, uma coisa tem muito a ver com a outra. Sempre que um homem tira a camisola é porque está a dar o level up na sua agressividade. Já toda a gente sabe, é um sinal comum na natureza humana. Ruff, o que está acontecendo? Eu não sei o que está acontecendo. Meu ship crashed, I got thrown in here and then I woke up to this. Well, look. You're that pilot they just brought in, yeah? Yeah, well, look, I've been in here half my life. I know this place. I've got a plan to get out. If you help me out of this cell, I'll help you, yeah? Look, you can use this to get inside a control room across that bridge. You can open my cell from there. Name's Elias, by the way. Jacob. Don't lose it, Jacob. Might just save your life. Ok, afinal isto aconteceu do dia para a noite. Ou da noite para o dia. Acabaram de... Tanto como o outro disseram que o Jacob chegou ontem, na noite anterior. Agora já temos uma arma. Conhecendo os jogos como todos conhecem, quando temos uma arma... A verdade é que esta ainda não é uma arma, tenho de ser sincero. Por isso ainda não vai aparecer nenhum inimigo porque ainda não temos nenhuma arma. Se seguirem a lógica do jogo, só aparecerá inimigos se nós tivermos maneiras de nos defender. Conhecendo o Dead Space 1, toda a gente sabe que os inimigos aparecem antes de nós termos as armas e temos de fugir pela nossa vida. Fica só a dica. Recomendo muito o Dead Space 1. Sinceramente, se quiserem jogar este jogo e não conhecerem Dead Space, eu consigo ver logo tudo o que foi retirado lá e mais alguma coisa. E sem dúvida que o Dead Space é um jogo merecedor de ser inspiração para outros. Mesmo que isto não fosse de outro diretor, mesmo que isto fosse de outro diretor e não do mesmo do Dead Space, eu nunca levaria a mal. Porque é tal como o Witcher e o Elder Scrolls. Pode não ser a comparação ser mais de um para um, mas todos os géneros estão lá, como também The Elder Scrolls para o Senhor dos Anéis, ou vice-versa. O mundo está feito disto. Aqui, para já nós vemos aqui um gajo sem camisola a tirar outro da ponta abaixo e ali é onde estão a bater num gajo no chão. Parece que agora já não estão aqui, felizmente.
Okay, temos então o nosso primeiro objetivo é abrir a porta ali àquele, ao Elias. O Elias. Always kick everyone. Make sure they are dead. Se seguirem esta regra no Dead Space e possivelmente neste jogo, nada de mal vos vai acontecer. Ok, temos de usar outra vez aquela... a mesma estratégia. Agora sabemos que sempre que vimos um locked gate, podemos possivelmente encontrar algo deste género para o abrir. Perdi um bocadinho de frames ali. Então os meus frames, ninos. Ok, vamos ter de fazer aqui uns ajustes, infelizmente. Brutal shit, bro. Mas ainda não acabou. Entrou aqui um gajo sem camisola. E afinal não é um gajo. It's something else. And he is dead. Ok pessoal, vou fazer aqui uma pequena pausa para tentar dar fixo a esta parte dos FPS. Ok pessoal, estamos aqui de volta. Estamos a voltar a fazer isto. Porque já está fixed. A única coisa que fiz foi pôr as shadows em medium. Infelizmente temos de fazer isto outra vez, mas ainda bem, porque posso verificar as frames. Sobre este combate agora contra este man, nós podemos dar evade de três formas diferentes. Podemos dar evade para o lado, mostro-vos já. Como fizemos com os gajos. Mas é mais safe, é para trás. Para já conseguimos defender-nos destes inimigos. E parece-me ser... a forma mais safe de jogar. Nós, para termos o loot aqui dos inimigos, temos literalmente de lhes dar stomp. Se não dermos stomp, não recebemos itens. Ok, este não é stomp ao bom, infelizmente. Perdemos vida, não sei se... eu não me vi a perder vida. Talvez seja scripted. Ok, mas já conseguimos abrir aqui a sala do Elias. Vamos voltar para trás então, vamos ter com ele. Eu não sei o que é que aconteceu, perdemos qualquer coisa, provavelmente. Mas agora que já sabemos que os gajos sem camisola são meios zombies, já nos podemos defender melhor de cada um deles e saber o que é que realmente se passa.
Ok, é o robô que está a fazer isto. O robô está a matar people e zombies. Provavelmente os dois. Olha ali um. Foi contra a parede, desapareceu. Se quiserem ir para Nárnia, é entrar naquela cela, pessoal. Jacob, over here! This case is no good. Console's not responding. Back there, I just saw something. It attacked me and it didn't seem human. What do you want about? I know what I saw. Look, this place can mess with your head, but this is our chance. Whatever it was you saw, it's all the more reason to get out of here. But you see that watchtower? Yeah. That's our first stop. Meet me there. How? Elevators that way. Take it up to the next level. I'll be in touch. Got it. Ok, estamos mesmo a chegar ao ponto em que eu não joguei mais. Ok, basicamente agora o próximo combate. Filo, só para ter a certeza de que se percebi bem o que é que se passava. A cena de dar o dodge é um bocado esquisito. Podemos dar dodge com andar para o lado. Ou qualquer um dos lados. Ou então para trás, como expliquei. E temos aqui um inimigo. Ou então podemos simplesmente dar dodge. Eu sinceramente acho que a gente perde vida se dermos bloco para trás. É o que me está a parecer. Por isso temos de dar sempre a dar com os para o lado. Mais uns créditos. Não sei se podemos fazer nada a este. Preferia já matá-lo antes de qualquer coisa, né? Antes que ele se liberte e venha atrás de mim. Continuando, temos de ir para o elevador. Isto aqui não abre, mas não diz que está locked. Também não diz que está open. Jacob, can you hear me? Yeah. How? Enable two-way comms with your core. You know, you pick up a few tricks when you've been here as long as I have. Ah, I see you made it to the lift. Just take it down and find the elevator on that level. Ok, vamos para baixo. Agora estão a fugir para o lado errado. Ok, ele não me desligou, foi a vossa sorte. Ok, a partir daqui é tudo novo para mim. Responded to a crash outside the gatehouse. Site secured as per warden's orders. Access restricted to Mahler's team only. Never thought I'd miss the old warden. At least she was by the book. Sim, deu para perceber que foi o warden que nos quis meter aqui na prisão. O gajo não parecia estar com essas intenções assim de primeira. So much guts, bro. So much death. Tem ali o checkpoint à direita em baixo, tenho que estar atento a isso para terminar os episódios de vez em quando. Estar atento a ver se eles atacam duas vezes ou não. Ele ia me atacar novamente. Health gel.
ganhámos alguma health. Eu tenho quase a certeza se a gente der block levámos um bocadinho de dano. Quase a certeza, porque eu, tirando isso, não nos vi a levar dano nenhum e já estávamos a amarelo. Estamos agora a verde. Por isso, assim. Health injector. Look for wall-mounted boxes that contain a health injector. Enemies can drop health injectors and they can also be found inside loot crates. Press 3 to quickly use a health injector. They will replenish health, but use with care as you can be attacked during the injection process. Health injectors can also be used via the inventory screen. Can I go to the inventory screen somehow? I can. And okay, I can move like this. A vial of powerful medicinal fluid capable of mending almost any injury once injected into the bloodstream. E temos aqui cenas. Persons of interest. Ok, eu diria que isto são os colecionáveis, sinceramente. Yeah, parece-me que sim. São as cenas que a gente pode ouvir deles. Vamos estar atentos. Ok, também quero, antes de usarmos a cena da vida, quero testar mais uma vez o Block. Ok. That's the lift where we need to go. Gotcha. Este gajo está aqui a passar mal. Não conseguimos interagir com ele de maneira nenhuma. Pois, conhecendo Dead Space, já sabia que este elevador ia dar mal. Something's wrong with the elevator. I'm heading down, not up. Damn! That means you're headed to Solitary. You can still reach the watchtower. Just have to go the long way. Oh, just no. Be careful. They keep the real crazies down there. Ok, podem. Agora sim, é tudo blind, sem dúvida alguma. Não sei se sabe fazer alguma coisa com isto. Parecia estar a brilhar. Oh. Ok, típico Dead Space stuff. Não vão assustar, game. You will not scare me. I know your tricks. Vamos jogar o jogo com calminha. Vamos a chamar, bro. Vamos a Jacob. This Voldemort. Ok, nesta jaula um deles vai nos pegar no ombro. What, bro? Foi ainda mais creepy, em vez de nos pegarem, tipo, estavam a dizer o nosso nome. Energy Convertible. What is that? Components that can be sold for Callisto credits at a reforge for a low price. Ok. Ser apenas um sellable.
vai aparecer alguma coisa aqui, bro. No. Dá suspense. Mas isto parece uma zona de fighting. Ampla. Dá para dar dodge. Let me save. No quick saves available. Ok, não dá para interagir aqui com estas. Pá, não me digas que este gajo é esquizofrénico, bro. Enganei-me. There was no fighting. Just suspense. Vamos ver a próxima porta. Oh my god! Quem diria? Oh, he's already dead. He fell? Or did he not fell? Ok, não gosto que este. Tipo, no Dead Space dava para matar todos os corpos. Não era só alguns. Ok, can I stay away from the vent somehow? I don't think I can. Gonna pop out here. Maybe not. No, it is gonna pop out somewhere. Nothing here. Vai ser para trás agora quando a gente. Ok, maybe not. Oh shit, bro. One of my mates. I've known him forever. He was just. This thing, he attacked me. You hurt? No, but I had to kill him. Kill it. What the fuck is going on? Yeah, tem calma, Elias. Parece muito pior aqui embaixo. Oh, what the f- Fuck, bro! Bro, agora já não quero dar kick a nada. Disgusting piece of shit, bro. Oh, God. I was not expecting that. Health injector. And... 50 créditos. Ótimo. Então assustaram-me que aqui na solitária só tinha os mais fortes, os mais crazy. E então onde é que eles estão? The elevator, bro. Elias, found the elevator, heading up now. Good. Now this detour might actually work for us. Look, there's a weapons lockup just past the infirmary. Good place to gear up. You'll need to watch out though. Security units are back online.
Ok. Vamos buscar uma arma. Parece que não sou o primeiro aqui a chegar. This is a cutscene. Lethal force has been authorized. Oh shit. Area secured. Moving to medical sector. Okay. Avoid os robôs. Ah, oh, vamos ter de ir para ali, não vamos? Yes, we are. Ih, são bués, bro. Tinham bués. Vê se nos safávamos. Estavam a vir nesta direção, mas pronto. Olha o robô, olha o robô. Prison systems are breaking down like that elevator back there. Just stay out of their line of sight and you should be able to sneak by. Eu quero ver os robôs contra os zombies. Okay, stay out of sight. Estes gajos... Não dão nada. Lethal force authorized. Security unit active. Ok, podemos vir por aqui. Eu quero explorar mais um bocadinho. Weapon systems online. Ok, não dá para ir para ali. Locked. Vamos seguir o jogo para já. Exatamente, vai ter aqui o mesmo sítio. Como eu pensei quando vi. Não parece ter sido sneaky de maneira nenhuma. Vamos continuar aqui a passar ao lado dele, então. Ele vai connosco, o que é bastante útil. Ele está a olhar para mim, bro. Scanning for move. Ele já está a ir embora. Não, ele já se foi embora, já podemos andar aqui à vontade. 3, right? Vamos fazer, usar isto pela primeira vez. Espera aí, quero ver quantos é que tenho. Ok, é só um. É um por cada, ok. Então tenho de os usar. Ok, só tenho um uso. Muito bem. Now we know. Eu não sei para onde é que a gente tem de ir. Vamos pesquisar aqui um bocadinho.
I'll like the credits for sure. O que é que o jogo não está a dizer para onde ir? No Dead Space temos uma linhazinha no chão. Dr. Caitlin Marler. Arrived at Black Iron today. Met Cole for the first time. He's authorized me to restart the program. It won't be easy, but I trust in my team. They, as I, understand the promise here. The opportunity that lies ahead. Bro, tem tantas portas aqui. Como assim? Where should I go? Oh, there's a box here. Fuck this shit, bro. Tira-nos dano, bro. O que é que estão a fazer aqui a um corpo sem cabeça? E o que é isto aqui? This might be useful. Gate fuse. Oh no. Put it back on. I will take it. Ok, é para passar ali. Bruv, I don't know what to do. Implant, test lab. Nós temos de ir para uma armory. Certo. Bem, eu diria que o caminho certo será por ali onde a gente acabou de ir. Por causa destas cenas do power. There's another one right here. Ok, acho que só abro de um lado. Okay, I can go back. Tipo, how do I move, bro? How do I know where I'm going? Preciso de mapa. Something. Help me figure out the right way. Tipo, é que o pior disto é que eu nem sequer encontro um beco sem saída. Tem para ir para a frente. Realmente estamos a encontrar aqui crédito. Oh my god, what the fuck happened here? Ok, finalmente. Oh shit. Vamos ver se levamos dano. Oh, agora ele veio porque ele atacou duas vezes. Sim, levamos dano a bloquear. So don't block.
Ok. Vamos bué da dano, que eu estava aqui a experimentar umas cenas. Olha, a ver qual era a melhor maneira de jogar, para ser sincero. Bro, isto não dá vida nenhuma. Bem, agora que sei isto, vou ter muito mais cuidado. Vamos já apanhar o que queríamos. Sim. Ok. Ok, always dodge. Agora sabemos. Temos no mínimo 2 ataques possíveis. Não sei o que acabou de acontecer. E dead, right? Yes. É, gostava de terminar o episódio. Oh my god, tipo, te esperei este tempo todo por um momento de ataque. Nice. Health. Health gel. I liked it. Ok, quero um checkpoint, please. I go back. No checkpoints given. Vai ser um colecionável aqui, não? Good. E é sim senhor, um colecionável. Bom, mais ou menos. Vamos ter de levar isto novamente. Já estou um bocado perdido aqui, sinceramente. Acho que é... a gente veio por aqui, exato. Ok, estamos de volta então aqui a este espaço. Aqui foi de onde a gente veio. Ali já fomos investigar. Vamos aqui onde o gajo foi. O robô. Real quick. Ai, ele... Oh shit, é ele, esta luz. Oh my god, não tinha percebido que esta luz era ele. Ok, ele é burro, ainda bem. Ok. Então, adivinhei que o sítio para prosseguir é por aqui. Aqui não abre. E tiramos o fuse dali. Daqui, exato. Mas este fuse ligava esta porta aqui. Provavelmente inútil, ia dar àquele corredor onde a gente agora estava. Já ver se isto agora me dá aqui um checkpointzinho para poder terminar aqui o episódio. Sim senhora. Bro is on fire. Oh
Ok, no próximo episódio vamos ter de lidar com ele novamente, provavelmente. Save game. New save game. Ok, pessoal. Espero que vocês tenham gostado deste primeiro episódio desta série. Parece que temos aqui muito jogo pela frente e eu estou a gostar mesmo bastante. Espero que vocês também tenham gostado. Se assim foi o caso, deixem qualquer coisa nos comentários. Deixem um like. Partilhem aqui o canal. Deem subscribe. Tudo isso. Tudo de bom. E é isso por mim. Espero que tenham gostado e vejo-vos na próxima. Até logo.